E aí, eu pedi servidos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, eu estou aqui no The Plague 2. E no vídeo de hoje, eu vou ensinar a vocês a como... Na verdade, a como não, né? Alguns esconderijos aqui que tem no The Plague. E alguns lugares que é meio difícil das pragas chegar. Às vezes é impossível. Então, se você gosta de The Plague, gosta do meu canal, já deixa aquele like pra apoiar. E é isso, e vamos pro vídeo! Então, gente, o primeiro esconderijo, na verdade, tem vários esconderijos, que é no mapa aqui do shopping, que ainda não tá aparecendo, esse mapa aqui. Então, eu vou tentar mostrar todos. Então, vamos lá. O primeiro esconderijo é aqui, vindo aqui nessa porta. Ó, você pode passar, e vindo aqui, você pode subir, e que você vai sair aqui, ó, na loja de celulares. Aqui nesse celular que tiver ligado, você pode entrar. O segundo esconderijo é aqui nessa loja de bananas. Que você vai vir. E nessa aqui do meio, você pode entrar, ó, gente. Aqui é um esconderijo muito bom, porque tem como você fugir por aqui, ó. Se precisar, você pode fugir. O terceiro esconderijo tá lá em cima. Então, eu vou lá em cima e já volto com vocês. Eu acabei virando praga, gente, mas aqui na loja de peixes tem aqui, ó. Olha, dá de ver que dá de passar. Não é um esconderijo tão bom, mas depende. Deixa eu pegar essa menininha aqui. Tá, e o próximo esconderijo? É, deixa eu ver onde é que é. É aqui bem pertinho. E aqui também é um bom lugar. Tem vários lugares aqui no shopping que é muito bom pra se esconder. É aqui na loja Super Bakery. Que você pode entrar dentro... Não, esse é um dos melhores. Aqui, e você pode descer lá embaixo. E aqui ainda tem outro esconderijo, gente. Dá de vocês ficarem aqui de boa e sobreviver. Gente, vindo aqui no início, tem essa loja. E aqui tem um esconderijo que fica aqui dentro dessa prateleira, ó. É um esconderijo mais ou menos. Mas, gente, se você não for pego ainda... E você tiver o shift, você pode subir em cima dessa camisa, clicar em shift e subir aqui. No caso, eu consegui ser mesmo sendo a praga. Mas ali é um ótimo lugar também. E, gente, então bora pro próximo mapa. Gente, o próximo mapa aqui é o Office, que é um dos mapas que todo mundo acha muito difícil. E realmente é difícil, mas tem um esconderijo muito, muito top, muito legal pra se esconder. Vocês vão vir aqui, eu vou correr um pouco aqui pra ninguém me ver. Vocês vão subir em cima dessa planta e subir aqui. Olha, gente, que perfeito. Mas vocês têm que ter cuidado pra ninguém ver vocês, ó. Ninguém me viu. Que é aqui dentro... alguém me viu, eu acho que não... Ou ela sabe. Mas você tem que ter cuidado pra não aparecer nenhuma parte do seu corpo. Então, gente, esse esconderijo é bem fácil. É só você ficar parado aqui e esperar a partida acabar, gente. É um esconderijo muito bom. Então, vamos pro próximo... Gente, eu queria mandar um salve aqui pra Fefe, que ela vai sair. Então, um salve pra você. Gente, começamos aqui. E o mapa é o da Itália. Esse mapa tem um esconderijo aqui. Que é... Deixa eu ver pra onde que é. É pra cá. É pra cá, ó, gente. Vendo correndo aqui, você... Atrás dessa moita tem um buraco. E você tem que ficar com mais uma pessoa. Porque se você ficar com mais uma pessoa, a flag não consegue, tipo... Te pegar, mesmo ela estando em cima da tua cabeça, sabe? Porque, tipo, eu não sei, não entendo. Mas na tua cabeça ela não vai conseguir te pegar. Mesmo que a praga seja alguém que esteja aqui em cima de mim, ela não vai conseguir pegar. Mas eu acho que todo mundo é praga porque é o Juggernaut. Eu não sei falar isso. Mas ok. Então, eita. Eu socorro, eu tenho que matar eles? Gente, socorro. Ai, que legal. Ai, que legal, que legal, que legal, que legal, que legal. Gente, mata, mata, mata. Todo mundo caindo. Sai daqui. Todo mundo caindo. Sai daqui. Ai, gente, amei isso. Ai, que legal. Ai, vamos matar, mata. Cai. Ai, gente, eles vão me pegar, eu tô com pouca vida. Sai daqui. Ah, perdi. Ai, gostei desse jogo, gente. Então, bora lá pro último lugar.
Bom, gente, agora o mapa aqui é um mapa, não é o último mapa, né? Mas eu me lembrei que tem um lugar aqui que a praga não vai conseguir te pegar. Só deixa eu me localizar aqui onde é que fica o lugar. Eu acho que é aqui, não. É, acho que é, não sei se é nesse aqui. Não sei, eu não sei pra onde que fica. Ai, gente, tá todo mundo junto. Ai, socorro, gente, sai de mim, sai de mim, sai de mim. Ai, gente, eu não tô me lembrando pra onde que é. Quer ver que eu sou a praga? Não, ainda bem. Tá, acho que é na... Eu acho que é aqui. Que você vai vir aqui. Deixa eu ver. Ah, tá, é ali, gente. Tem que pular nessa árvore aqui. O shift é uma coisa que você sempre vai usar aqui. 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 Daí aqui, ó. É nessas árvores aqui. Você vai primeiro pular nessa aqui. Tem que usar o shift. E depois tu vai ter que vir bem nessa pontinha aqui e pular correndo pra cá. Assim, gente. Aqui o Plague não vai conseguir te pegar e nem subir nessa árvore. Então você pode ficar de boa e ganhar a partida. Então vamos lá pro próximo mapa. Gente, agora vamos no mapa da cidade, que você vai ter que ser muito parkoureiro pra conseguir fazer o que eu vou fazer. E é um lugar muito legal, muito top. Então vocês vão ter que vir aqui nesse bequinho, que ó, desse bequinho que tem as caixas. E você vai pular pra cá. Daí pra pular pro outro lado tu usa o shift. E você vai meio que parkourando. Ó, deixa eu subir aqui. E agora, você sempre usando o shift, gente. Quando você for pular, você clica em shift. Aqui, deixa eu subir aqui. Aqui, consegui. E pronto, gente. Você pode ficar aqui em cima desse prédio de boa e sobreviver. Esse aqui eu acho que é um dos melhores, que é mais legal. Então, gente, é muito simples. Quando você for pular, você usa shift, ó. Ó, pulou. Daí vai, pulou, shift. E pra ativar o shift, é só você vir aqui, settings, ó, e deixar shift look on. Que daí você vai poder ter essa bolinha aqui, que é o shift. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like. Comente aí se você já sabia algum desses esconderijos. É isso. Um beijo a todos e fui! Ah, gente, antes que eu me esqueça, eu vou mandar um salve aqui pra... todos os inscritos que jogaram comigo. Angeliquete, alguma coisa, não sei, gente. Atena, Clara, Raio de Luz, nossa, que nome legal. GG Max, João Lindes 123, Jujubinha Gamer 10, Laura Barros, Barroso Oficial, Lindo Max Gamer, Mania BR1, Manu Pandinha Fofa, Mainiju 350BR, Olivia 2011, Pri, Underline Unicórnio, Robix, 56.767 e Love Lai Hami BR, alguma coisa assim. É isso e free. Deixe o seu like. Likezinho. Like fantástico. Yeah.